A chuva caía como lâminas de gelo sobre as colinas de Eldória, um reino esquecido nas bordas do Império de Ferro, onde as florestas antigas sussurravam os segredos que os humanos temiam. Elara von Draven, herdeira da casa Draven, cavalgava sem descanso, o ventre arredondado, pressionando contra a sela improvisada. Cada solavanco da montaria enviava ondas de dor através de seu corpo, mas o medo era maior que qualquer desconforto. Aos 22 anos, ela carregava não apenas o peso de uma criança indesejada, mas o fardo de uma linhagem amaldiçoada por traições e alianças quebradas. Seus cabelos negros, encharcados e emaranhados, chicoteavam seu rosto pálido, enquanto ela esporeava o cavalo para mais fundo na floresta das sombras. Atrás dela, os ecos distantes dos cães de caça de seu pai ainda ressoavam. Uma matilha treinada para farejar sangue e desobediência. "Você é uma mancha na nossa honra, Elara", gritara o duque Harlan von Draven antes de ordenar sua captura. A gravidez era o estopim, o filho de um amor proibido com um plebeu, agora morto por mãos do próprio pai dela. Mas Elara não fugia apenas da fúria patriarcal. Fugia da corte que a via como fraca e indigna, uma mulher cujo corpo traía o sangue nobre com sua impureza. O ar estava carregado de umidade e o cheiro terroso de musgo, misturado ao odor metálico de seu próprio suor e sangue, um corte superficial na coxa, de quando escapara pela janela do castelo ao amanhecer. Seus pensamentos giravam em um vórtice de pavor e raiva. Por que eu? Por que meu filho deve pagar pelos pecados dos outros? Ela apertou a mão protetora sobre a barriga, sentindo um leve chute em resposta, como se a criança soubesse do perigo iminente. Anos de humilhações na corte, olhares de desdém por sua magreza, por sua recusa em se curvar aos pretendentes impostos, haviam erodido sua confiança. Ela se via no espelho da memória, olhos violeta inchados de lágrimas, curvas que outrora foram motivo de inveja, agora distorcidas pela gestação, um lembrete de sua queda. A floresta se fechava ao seu redor como as garras de uma besta adormecida. Árvores ancestrais, com troncos retorcidos como veias expostas, erguiam-se altas, suas folhas outonais tingidas de vermelho sangue sob a luz cinzenta do crepúsculo. Lendas falavam de criaturas aqui, lobos que andavam como homens, tratados antigos selados com sangue entre humanos e os filhos da lua. Elara sempre rira delas, nas noites de banquetes no castelo de seu pai, mas agora, sozinha, o uivo distante do vento soava como um chamado predatório. O cavalo tropeçou em uma raiz oculta, lançando-a ao chão lamacento. Ela rolou, o impacto roubando seu fôlego, que o animal relinchou em pânico antes de fugir para as sombras. "Não, volte", sussurrou ela, arrastando-se de joelhos. A dor lancinante no abdômen a fez dobrar-se, lágrimas se misturando à lama em seu rosto. "Eu não posso parar. Eles estão vindo." Levantou-se com esforço, apoiando-se em uma árvore próxima. Seu vestido de linho rasgado, outrora fino e bordado com o brasão dos Draven, um corvo negro sobre uma torre, agora era um trapo sujo. Sem provisões, sem aliados, ela prosseguiu a pé, o instinto maternal guiando seus passos trôpegos. Horas se arrastaram como uma eternidade. A noite caiu, trazendo um frio que penetrava até os ossos, e a chuva se transformou em neblina espessa, como o véu de um fantasma. Elara avistou, através das árvores, um brilho distante. Luzes tremeluzentes filtrando por janelas altas e arqueadas. Um castelo erguia-se no coração da floresta, suas torres pontiagudas perfurando o céu nublado como presas de pedra. Não era como os fortaliones de Eldória, com suas muralhas brancas e bandeiras ostensivas. Este era sombrio, coberto de era espinhosa e musgo, como se a natureza o reclamasse de volta. Portões de ferro negro, adornados com entalhes de lobos em pleno uivo, estavam entreabertos, convidando ou armadilhando. Um refúgio ou uma armadilha. Seu coração martelava. Histórias de viajantes falavam de um lugar assim. O domínio de Luparia, lar do rei lobisomem, um ser mítico que governava as matilhas com punho de ferro e garras de prata.
Mas eram contos para assustar crianças. Elara precisava de abrigo, de fogo, de qualquer coisa para proteger seu filho. Empurrou os portões, o rangido ecoando como um lamento ancestral. O pátio interno era vasto, pavimentado com lajes irregulares, e tochas flamejantes iluminavam estátuas de lobos sentinelas, seus olhos de ônix parecendo segui-la. Ela cambaleou até a entrada principal, uma porta maciça de carvalho reforçado com ferro. Bateu com os punhos fracos, a voz rouca suplicando: "Por favor, socorro, estou ferida, grávida." O silêncio foi sua única resposta inicial, quebrado apenas pelo gotejar da chuva. Então, a porta se abriu devagar, revelando uma figura alta e encapuzada, um servo de olhos amarelados, que a mediu de cima a baixo com desconfiança. "Uma humana nas terras do rei? O que atrás à nossa porta, senhora?" perguntou o homem, sua voz grave e rouca, com um sotaque antigo que ecoava as florestas profundas. Elara engoliu em seco, o cansaço nublando sua mente. "Eu fugi. Meu pai. Ele me caça. Preciso de abrigo só por esta noite. Juro que não sou ameaça." O servo hesitou, farejando o ar como um animal. "O rei Thorne não recebe estranhos facilmente, mas você carrega vida e cheira a desespero." Ele gesticulou para que entrasse, e Elara cruzou o limiar, o calor do salão interno envolvendo-a como um abraço relutante. Tapeçarias antigas cobriam as paredes, retratando cenas de luas cheias e pactos sangrentos, e o ar carregava um aroma de pinho e algo selvagem, primal. Enquanto o servo a levava a um quarto modesto, com uma lareira crepitante e uma cama de peles, Elara sentiu um arrepio percorrê-la. Não era só o frio que a abandonava, era a sensação de olhos invisíveis a observando das sombras. No domínio de Luparia, lendas diziam: o sangue chamava o sangue. E o dela, o de uma herdeira grávida, pulsava com segredos que ela nem imaginava. Lá fora, na floresta, uivos ecoaram, não dos cães de seu pai, mas de algo mais antigo, mais faminto. O rei Thorne, em sua câmara alta, ergueu o focinho ao vento, captando o cheiro de uma intrusa. Seus olhos dourados brilharam na escuridão. "Uma oferta da lua", murmurou para si mesmo, as presas reluzindo. A caçada havia começado. Elara afundou-se na cama de peles macias, o corpo exausto protestando contra cada movimento. O quarto era simples, mas carregado de uma opulência sutil. Paredes de pedra cinzenta adornadas com tapeçarias desbotadas, que retratavam luas prateadas e silhuetas lupinas dançando sob estrelas eternas. A lareira crepitava, lançando sombras dançantes que pareciam se esticar como dedos curiosos em sua direção. O calor era bem-vindo, mas não dissipava o frio que se instalara em sua alma. Um frio nascido de anos de sussurros venenosos na corte de Eldória, onde sua magreza era motivo de escárnio, sua independência, uma afronta. Ela tocou a barriga, sentindo o bebê se mexer novamente. Um lembrete vivo de tudo o que arriscara. Meu pequeno guerreiro, pensou, as lágrimas brotando sem permissão. O pai da criança, Thomas, um ferreiro de olhos gentis e mãos calejadas, fora o único que a vira além das muralhas de sua herança. Ele a tocara com reverência, não com posse, sussurrando promessas de um futuro simples, longe das intrigas. Mas o Duque Harlan, com sua fúria cega pelo desonra, ordenara sua execução, uma flecha nas costas durante uma caçada noturna. Elara descobrira a gravidez dias depois, um segredo que a condenara ao exílio. Se eu for capturada, eles me arrastarão de volta aí. Não ousava completar o pensamento. O bebê seria tirado dela, ou pior, usado como moeda em alianças políticas. Um som suave interrompeu seus devaneios. A porta rangeu, e uma mulher idosa entrou, carregando uma bacia de água fumegante e ervas secas. Seus cabelos grisalhos estavam trançados com fios de prata que reluziam como presas, e seus olhos, de um âmbar profundo, a fitaram com uma intensidade que fez Elara se encolher. "Eu sou Mira, a curandeira do castelo", disse a mulher com uma voz rouca, como folhas secas sob o vento. "O servo me chamou.
Você cheira a feridas e medo, humana. Deixe-me ver. Elara hesitou, mas o latejar na coxa a convenceu. Ela ergueu o vestido rasgado, revelando o corte superficial que ainda sangrava devagar. Mira se ajoelhou, mergulhando um pano na água e limpando a pele com eficiência gentil. Seus movimentos eram precisos, quase rituais, e enquanto trabalhava murmurava palavras em uma língua antiga, ecoando como uivos distantes. Você não é daqui, observou Mira, sem erguer os olhos. O cheiro de Eldória está em você, ferro e rosas murchas. O que uma herdeira dos Draven faz vagando sozinha na Floresta das Sombras? Elara piscou surpresa. Como sabe quem sou? Mira sorriu, um gesto que não alcançava os olhos. Nossas narinas são afiadas, menina, e o brasão em seu vestido mesmo sujo grita linhagem. Mas não tema, segredos são moeda aqui, e o Rei Thorn não quebra pactos sem motivo. O nome Thorn enviou um arrepio pela espinha de Elara. As lendas que ouvira na infância voltaram como fantasmas. O rei lobisomem, guardião das matilhas ancestrais, um ser de pelagem negra e olhos de ouro derretido, que selara tratados com humanos séculos atrás, trocando sangue por paz. Diziam que seu castelo era um labirinto de maldições, onde espelhos revelavam verdades ocultas e rituais de lua cheia despertavam poderes adormecidos. Impossível, pensou ela, mas o ar ao redor parecia pulsar com uma energia primal, como se a própria floresta respirasse através das paredes. Eu fugi do meu pai, confessou Elara a voz trêmula. Ele me caça por causa desta criança. Não é de um nobre, e para ele isso é uma vergonha. Eu só preciso de um lugar para me esconder até nascer. Mira pausou aplicando uma pasta de ervas que ardia como fogo, mas aliviava a dor. Filhos são sagrados para nós, lobos ou não. Mas você carrega mais que um bastardo humano, Elara von Draven. Seu sangue, ele canta, antigo como o nosso. Seus dedos roçaram a barriga de Elara e por um instante a criança chutou forte, como se respondesse a um chamado invisível. Antes que Elara pudesse questionar, um rugido baixo ecoou pelos corredores, fazendo as chamas da lareira dançarem selvagemente. Mira se ergueu, o rosto tenso. O rei sente sua presença. Ele virá em breve. Descanse, mas prepare-se. Thorn não é homem de paciência. Ele vê através das mentiras como a lua através da névoa. Sozinha novamente, Elara se deitou, o corpo pesado de exaustão. Mas o sono não veio fácil. Sons estranhos permeavam o castelo, passos pesados como patas em pedra, sussurros que pareciam uivos abafados e o ocasional estalo de ossos. Ou seria imaginação? Ela se lembrou das noites em Eldória, trancada em seu quarto após as humilhações públicas. Seu pai a forçara a comparecer a bailes, onde lordes a tocavam com olhares famintos, zombando de sua fragilidade. Você é uma Draven, mas age como plebeia, ele rosnara uma vez, após recusar um casamento arranjado. Aquelas palavras haviam cavado buracos em sua autoestima, fazendo-a duvidar de seu valor além do útero. Agora, grávida e sozinha, o medo de ser vista como fraca a consumia. E se este lugar for pior? E se o rei me vir como uma intrusa, uma carga? Horas depois, um toque na porta a despertou. Não era Mira, mas um guarda alto, de ombros largos e cicatrizes que cruzavam o rosto como marcas de garras. O rei convoca você ao salão principal, agora. O coração de Elara disparou. Ela se levantou alisando o vestido sujo o melhor que pôde e seguiu o homem pelos corredores labirínticos. Tochas de ferro iluminavam afrescos de batalhas antigas. Lobos humanos rasgando exércitos humanos, selando pactos com taças de sangue fumegante. O ar ficava mais denso, carregado de um aroma de terra úmida e algo metálico, sangue, talvez, ou desejo primal. O salão principal era vasto, com um teto abobadado que ecoava como uma caverna. No centro, sobre um trono de carvalho entalhado com presas, sentava-se ele, Thorn. Alto, imponente, com cabelos negros caindo como uma juba selvagem sobre ombros musculosos cobertos por uma capa de pele de lobo.
Seus olhos, dourados e penetrantes, fixaram-se nela como presas prontas para o bote. Ele não era o monstro das lendas. Era pior. Um predador de beleza letal, com traços esculpidos em pedra e uma presença que sugava o ar do salão. Aborde, humana, ordenou sua voz, grave e ressonante, como um trovão distante. Você invade meu domínio carregando vida e segredos. Fale, antes que eu decida seu destino. Elara engoliu o pavor, erguendo o queixo apesar do tremor nas pernas. Seus olhos violeta encontraram os dele e por um segundo algo faiscou. Reconhecimento? Ou fome? O castelo parecia prender a respiração, esperando sua resposta, enquanto a neblina da floresta se infiltrava pelas janelas, tecendo um véu de mistério ao redor deles. Elara deu um passo à frente, o eco de seus pés descalços reverberando no salão como o pulsar de um coração exposto. O ar era espesso, impregnado de um cheiro de pedra úmida e algo mais primal. O odor de peles recém-caçadas e fumaça de fogueiras antigas. As paredes altas, adornadas com tapeçarias tecidas com fios de prata que retratavam matilhas correndo sob luas vermelhas, pareciam se inclinar sobre ela, como se o próprio castelo julgasse sua ousadia. Tochas crepitavam em suportes de ferro forjado em forma de garras, lançando sombras que dançavam como lobos inquietos ao redor do trono de Thorn. Ele se inclinou ligeiramente para a frente, os músculos de seus braços flexionando sob a capa escura, e seus olhos dourados a dissecaram com uma intensidade que fez o estômago de Elara se revirar. Não era apenas fome, era uma avaliação antiga, como se ele farejasse as camadas de sua alma, o medo, a raiva, o segredo que pulsava em seu ventre. Eu sou Elara von Draven, disse ela, forçando a voz a soar firme, embora tremesse nas bordas. Herdeira da casa Draven de Eldória. Fugir é minha única opção. Meu pai, o Duque Harlan, me caça como a uma traidora por causa desta criança. Ela não é de sangue nobre, e para ele isso mancha nossa linhagem. Eu peço asilo, só até o nascimento. Depois partirei sem causar problemas. Thorn inclinou a cabeça, um gesto predatório que expôs o contorno afiado de sua mandíbula. Seus lábios se curvaram em um sorriso que não era nem amigável nem cruel. Era calculado, como o de um alfa medindo uma presa que poderia se tornar aliada. Asilo em Luparia não é concedido por piedade humana. Nosso sangue selou tratados com o seu povo há séculos, trocando paz por tributos de carne e lealdade. Você invade meu domínio sem oferenda, carregando uma vida que cheira a potencial. Seus olhos desceram brevemente para a barriga dela, e Elara instintivamente cruzou os braços sobre o peito, sentindo-se exposta, vulnerável, como nas noites em que os lordes de Eldoria a olhavam com desdém, sussurrando sobre sua fraqueza feminina. Potencial? Repetiu ela, o tom afiado pela indignação. Meu filho não é uma barganha. Eu não sou uma plebeia para ser trocada como moeda. Se você me expulsar, que seja. Mas não me trate como se eu fosse uma das suas presas. Um riso baixo escapou dele, ecoando como um rosnado abafado, e o salão pareceu vibrar com a força de sua presença. Ele se ergueu do trono, sua altura imponente, eclipsando a luz das tochas, aproximando-se dela com passos silenciosos, como um lobo circulando. Elara recuou um passo, mas o guarda atrás dela a impediu, uma mão firme em seu ombro. O calor irradiava de Thorn, misturado a um aroma de floresta chuvosa e algo metálico, como sangue fresco. Ele parou a poucos centímetros, inclinando-se para farejar o ar perto de seu pescoço. O gesto era íntimo, invasivo, e um arrepio involuntário percorreu a espinha dela. Não só de medo, mas de uma faísca inesperada, um puxão primal que ela não compreendia. Seu sangue canta, Elara von Draven, murmurou ele, a voz grave roçando sua pele como uma brisa noturna. Não é mero humano. Há ecos de antigas alianças nele, o Tratado de Sangue de 1472, selado entre os Draven e os Filhos da Lua. Seu ancestral, o Lord Victor, jurou lealdade com uma taça de seu próprio sangue misturado ao nosso. E agora, você carrega isso. E algo mais. A criança.
Ela desperta memórias nos ossos da floresta. Elara piscou, o coração acelerado. As histórias de seu pai sempre omitiam detalhes sombrios. Ele falava de glórias humanas, não de pactos com bestas. Mas ali, sob o olhar de Thorn, as peças se encaixavam como um enigma gótico. As noites em que se sentia observada nas colinas de Eldória, os sonhos com uivos que ecoavam em seu sangue. "Você mente", sussurrou ela, mas a dúvida rastejava em sua voz. "Meu pai nunca mencionou isso. Ele odeia criaturas como você. Lobos, vampiros, qualquer coisa que ameace o Império de Ferro." Thorn ergueu uma mão, os dedos longos e calejados roçando levemente o braço dela, enviando um choque elétrico através de sua pele. Não era uma ameaça, era uma âncora, como se ele testasse a conexão. Odeia porque teme o que carrega dentro de si. Os Draven diluíram nosso sangue ao longo das gerações, mas ele persiste. Em você está acordando. Sinta. Ele pressionou a palma contra a barriga dela, e o bebê chutou com força. Um movimento que pareceu sincronizado com o pulsar das veias de Thorn. Elara ofegou, as pernas fraquejando, e ele a segurou pelo cotovelo, o toque firme mas não bruto. Pela primeira vez em meses ela não se sentiu sozinha, ou pior, indigna. Nas cortes de Eldória, seu corpo grávido era uma vergonha, um lembrete de sua queda para os braços de Thomas. Mas ali, sob o teto de pedra e sombras, Thorn a via não como fraca, mas como portadora de poder. Ainda assim, o medo persistia. E se isso fosse uma armadilha? E se o asilo exigisse um preço que ela não pudesse pagar? "Eu não peço nada além de tempo", disse ela, retirando-se do toque dele, embora relutante. "Proteja-nos, e eu honrarei o tratado se for verdade. Mas não me prenda aqui como uma prisioneira." Os olhos dele brilharam, um ouro líquido que refletia as chamas. "Prisioneira? Não. Aliada, talvez. A lua cheia se aproxima, e com ela os rituais. Seu sangue pode selar uma renovação, ou quebrar maldições antigas que afligem minha matilha. Mas cuidado, Elara. Em Luparia, o amor e o perigo andam de mãos dadas. Seu pai já envia espiões. Eu sinto o cheiro deles na neblina." Antes que ela pudesse responder, um uivo ecoou da floresta além das janelas arqueadas, agudo e urgente. Thorn se endireitou, as presas reluzindo brevemente em um rosnado. "Eles vêm, Mira, prepare os portões." Ele se virou para Elara, a expressão endurecendo. "Vá para seus aposentos. Esta noite o castelo sangrará. Mas você fica sob minha proteção. Por enquanto." Enquanto guardas corriam pelo salão, armas de prata tilintando, Elara foi arrastada de volta aos corredores. Seu mente girava. O toque de Thorn ainda queimava em sua pele. Uma promessa de algo proibido. Uma atração que nascia do medo e da necessidade. Mas lá fora, os cães de caça de Harlan se aproximavam, e dentro dela, o bebê se agitava como se soubesse que a verdadeira caçada mal começara. No espelho antigo do quarto, ao passar, ela vislumbrou seu reflexo. Não mais uma fugitiva quebrada, mas uma mulher com olhos violeta flamejantes, o sangue ancestral despertando como uma maldição, ou uma salvação. A neblina da floresta se adensava, e com ela, os segredos de Luparia se desenrolavam, tecendo Elara em uma teia de destino que ela não poderia escapar. Elara foi arrastada pelos corredores sinuosos do castelo, o guarda a empurrando com uma urgência que ecoava o caos crescente lá fora. O ar vibrava com uivos distantes, misturados ao clangor de metal e aos rosnados que pareciam nascer das próprias paredes de pedra. Seu coração batia descompassado, um tambor de guerra em seu peito, enquanto ela apertava a mão protetora sobre a barriga. O toque de Thorn ainda queimava em sua pele, uma marca invisível que a confundia. Era proteção ou posse? Nas sombras dançantes das tochas, ela se sentia pequena, mas não mais invisível, como nas cortes de Eldória, onde seu corpo era julgado e descartado. O quarto a recebeu como um casulo sombrio, a porta se fechando com um estrondo que abafou os sons da batalha iminente. Mira já estava lá, acendendo velas em suportes de ferro que pareciam presas curvadas. A curandeira a olhou com olhos âmbar alertas,
o rosto enrugado tenso como a casca de uma árvore antiga. Sente-se, menina. A lua ainda não está cheia, mas o sangue chama. Seu pai não vem sozinho. Sinto o fedor de ferro humano e cães treinados. Elara afundou-se na cama de peles, o corpo tremendo não só pelo frio que se infiltrava pelas frestas, mas pelo pavor que a consumia. Eles vão me levar de volta, meu pai. Ele não para por nada. Ele me vê como uma falha, uma mancha em sua linhagem perfeita. As palavras saíram em um sussurro rouco, carregadas de anos de humilhações. As noites em que Harlan a trancava por recusar casamentos, chamando-a de fraca demais para carregar o nome Draven. Seu ventre, agora arredondado, era o ápice de sua traição, um lembrego vivo de Thomas, o homem que a amara sem exigir títulos ou herdeiros. Mira se ajoelhou ao lado dela, aplicando um unguento frio em suas têmporas para acalmar o pulsar da enxaqueca que se instalava. Thorne não deixará isso acontecer. Ele sente o laço em você, o eco do tratado. Mas cuidado, o rei lobisomem não protege por bondade. Ele vê potencial em sua criança, um herdeiro que pode unir matilhas e humanos, quebrando a maldição da solidão que o aflige há séculos. Seus dedos traçaram um símbolo no ar, um círculo de lua entrelaçado com veias, e o quarto pareceu pulsar com uma energia sutil, como se a floresta respirasse através das pedras. Lá fora, os uivos se intensificaram, entrecortados por gritos humanos e o estalo de ossos se partindo. Elara tapou os ouvidos, mas as imagens invadiam sua mente. Os cães de Harlan, ferozes e incansáveis, farejando seu rastro na neblina. Ela se lembrou da última vez que vira o pai, seus olhos frios como lâminas de aço, prometendo corrigir sua desobediência. Você é minha, Elara. Seu corpo, seu sangue, tudo serve à casa Draven. Aquelas palavras a perseguiam como fantasmas, alimentando o medo de que seu filho fosse arrancado dela, moldado em uma arma política. Um estrondo sacudiu o castelo, e a porta se abriu de supetão. Thorne rompeu, o peito arfando, salpicado de sangue que não era dele, vermelho escuro contra a pele bronzeada, reluzindo à luz das velas. Sua capa estava rasgada, revelando cicatrizes antigas que cruzavam os músculos como mapas de batalhas esquecidas. Seus olhos dourados encontraram os dela imediatamente, queimando com uma intensidade que a fez prender a respiração. Eles recuaram. Por ora, seus cães estão mortos, e os homens fogem para as colinas, mas Harlan não desistirá. Ele cheira fraqueza em mim tanto quanto em você. Ele se aproximou, o aroma de batalha e floresta úmida o envolvendo como uma aura selvagem. Elara recuou instintivamente, mas ele se ajoelhou diante dela, um gesto que o tornava menos rei e mais igual, vulnerável de certa forma. Por que, se perguntou ela, a voz falhando, por que me proteger? Eu sou uma estranha, uma humana com sangue impuro. Thorne ergueu o queixo dela com um dedo calejado, o toque enviando um arrepio pela espinha dela. Uma mistura de medo e algo mais profundo, proibido. Impuro? Seu sangue é o meu, Elara. O tratado de sangue não é lenda. É memória gravada em nossas veias. Victor Draven jurou lealdade à minha linhagem, misturando gotas de seu sangue ao nosso em uma taça de osso de lobo. Isso nos ligou, humanos e filhos da lua, contra inimigos comuns. Mas o tempo diluiu o laço, e agora em você e na criança ele desperta. Sinto-a chamando, como a lua puxa as marés. Seus olhos desceram para a barriga dela, e ele estendeu a mão, hesitante pela primeira vez. Posso? Elara assentiu, o coração acelerado, e quando a palma dele tocou sua pele através do vestido fino, uma onda de calor se espalhou, como se raízes antigas se entrelaçassem. O bebê chutou forte e insistente, e Thorne ofegou, os olhos se arregalando com uma emoção crua, maravilha misturada à dor. Ela carrega o dom. Uma alfa, talvez. Mas o nascimento a ativará, e com ele perigos, visões de memórias ancestrais, o risco de maldições se voltarem contra nós. Elara cobriu a mão dele com a sua, o gesto íntimo a surpreendendo. Pela primeira vez, não se sentia indigna. O olhar de Thorne a via inteira, não como uma herdeira quebrada ou uma mãe desonrada,
mas como portadora de poder. Ainda assim, o trauma sussurrava em sua mente. As noites de solidão em Eldoria, onde se olhava no espelho e via apenas fraqueza, curvas que traíam sua nobreza. E se eu não for forte o suficiente? Meu pai me quebrou. Me fez duvidar de tudo. Ele se aproximou mais, o rosto a centímetros do dela, o hálito quente roçando sua pele. Então eu te reconstruirei. Não como prisioneira, mas como igual. O ritual da lua cheia selará isso. Um pacto de sangue que nos unirá curando feridas antigas. Mas requer confiança, Elara, e algo mais. Desejo. Seus lábios roçaram os dela em um beijo fugaz, não forçado, mas uma faísca que acendeu o ar entre eles. Sensual, urgente, como o primeiro uivo da caçada. Ela se afastou, corada, o corpo respondendo apesar do medo. Um puxão primal, como se o sangue ancestral os chamasse um para o outro. Eu não sei se posso. Meu coração ainda sangra por Thomas. Thorne recuou, o rosto endurecendo, mas com uma tristeza que humanizava o monstro. O tempo cura ou transforma. Mas Harlan planeja mais. Espiões sussurram de uma aliança com caçadores de lobos rompendo o tratado. Sua presença aqui pode ser a chave, ou a ruína. Ele se ergueu, o corpo tenso como uma corda esticada. Descanse. Amanhã mostrarei o coração de Luparia, o salão dos espelhos, onde verdades se revelam. E talvez você veja em si mesma o que eu vejo. Enquanto ele saía, o castelo ecoava com o silêncio pós-batalha, interrompido apenas pelo gotejar da chuva nas pedras. Elara deitou-se, a mão ainda sentindo o calor dele, o bebê se acalmando como se aprovasse. Mas o medo persistia. O amor de Thorne era salvação ou outra prisão? Na neblina da floresta, olhos invisíveis vigiavam, e o destino tecia sua teia, entrelaçando trauma e transformação em uma dança gótica de poder e aceitação. A lua crescente filtrava pela janela, prometendo revelações que mudariam tudo. A luz cinzenta da aurora filtrava pelas janelas em arco do quarto, tingindo as peles da cama com tons de prata e sombra. Elara acordou com um sobressalto, o corpo dolorido da noite anterior, mas o ar estava calmo agora, como se o castelo tivesse exalado a fúria da batalha. O beijo de Thorne ainda pairava em sua mente, um toque breve, mas incendiário, que despertara algo adormecido em seu sangue. Ela se sentou, a mão instintivamente indo para a barriga, onde o bebê se mexia com uma vitalidade que a ancorava. Ele me vê como igual, pensou, mas o eco das palavras de seu pai sussurrava dúvidas. Você é fraca, Elara. Uma decepção. Um toque suave na porta a interrompeu. Mira entrou, carregando uma bandeja com pão fresco, frutas silvestres e uma infusão de ervas que cheirava a terra úmida. O rei espera você no salão dos espelhos ao meio-dia. Coma, menina. O ritual se aproxima, e forças antigas exigem sustento. Seus olhos âmbar a estudaram, como se lessem as rachaduras em sua alma. Ele não é como os humanos que a feriram. Thorne carrega cicatrizes próprias, séculos de solidão amaldiçoado a reinar sem uma matilha verdadeira, desde que o tratado se enfraqueceu. Elara assentiu, mastigando devagar, o sabor ácido das bagas contrastando com o amargor em seu peito. Anos de rejeição na corte de Eldória a faziam questionar tudo, os olhares de desdém por sua magreza, as noites em que se escondia para chorar, sentindo-se indigna de amor. Thomas fora uma luz fugaz, mas Thorne, ele prometia escuridão e fogo. Posso confiar nisso? Ou é só outra prisão disfarçada de salvação? O sol subiu devagar, dissipando parte da neblina da floresta, quando um servo a guiou pelos corredores. O castelo de Luparia era um labirinto vivo. Paredes de pedra musgosa pulsavam com veias de quartzo que brilhavam como luar capturado, e o ar carregava sussurros de ancestrais, uivos abafados, promessas de sangue. Eles desceram escadas em espiral, passando por salões onde tapeçarias retratavam rituais antigos, alfas bebendo de taças envenenadas para selar alianças, humanos se transformando sob maldições de pelagem e presas. O salão dos espelhos ficava no coração do castelo,
uma câmara circular com teto abobadado que ecoava como o interior de uma caverna lunar. As paredes eram forradas de espelhos antigos, emoldurados em prata retorcida como garras, refletindo não apenas o presente, mas fragmentos de memórias, vislumbres de batalhas passadas, luas cheias sangrentas. No centro, um pedestal de ônix sustentava uma taça de osso de lobo, vazia e esperando. Thorn estava lá de costas para a entrada. Sua silhueta imponente recortada contra um espelho que mostrava não seu reflexo, mas uma floresta em chamas de séculos atrás. Ele se virou ao ouvi-la, os olhos dourados suavizando por um instante. Vestia uma túnica simples de linho negro, sem a capa de rei, revelando os contornos musculosos marcados por cicatrizes que contavam histórias de guerras e traições. Venha, Elara. Os espelhos não mentem. Eles revelam o que o sangue esconde. Ela se aproximou com hesitação, o chão frio sob seus pés descalços enviando arrepios. O ar era denso, carregado de um perfume de sândalo e algo metálico, como o cheiro de chuva sobre feridas abertas. O que isso significa? Você falou de verdades. Mas eu já sei o suficiente sobre mentiras. Meu pai me ensinou isso bem. Thorn gesticulou para um espelho à esquerda e, ao se posicionarem diante dele, a superfície ondulou como água. Não era seu reflexo que aparecia, mas uma cena vívida. Uma mulher de cabelos negros e olhos violeta, idêntica a Elara, em um salão iluminado por tochas. Era o Lord Victor Draven, seu ancestral, ajoelhando-se diante de um alfa de pelagem prateada, o predecessor de Thorn. Ele cortava a palma da mão, deixando o sangue pingar em uma taça, onde o alfa já havia vertido o seu. Pelo sangue da lua, unimo-nos contra a escuridão, entoavam vozes etéreas. A mulher, não, Victor era homem, mas o espelho mostrava uma linhagem feminina oculta, mães Draven que carregavam o segredo, diluindo-o em casamentos políticos. Elara ofegou tocando o vidro frio. Minha avó. Ela era descendente direta. Meu pai escondeu isso. Ele odiava qualquer fraqueza, qualquer laço com monstros. Lágrimas brotaram, quentes, contra suas bochechas. O espelho mudou, mostrando agora flashes de sua própria vida. As humilhações na corte, o pai a arrastando por um baile, sussurrando, você é nada sem obediência. Mas entre as sombras um brilho, o bebê em seu ventre, envolto em auras de prata e ouro, um alfa desperta. Thorn se aproximou por trás, sua presença um calor protetor. Veja você mesma, não como ele a via. Fraca? Não. Você carrega o legado que ele temeu, o poder de unir, não dividir. Seus braços a envolveram devagar, não como posse, mas como escudo. E Elara se permitiu encostar-se a ele, o coração acelerado pela proximidade. O aroma dele, floresta e fumaça, a envolvia, despertando um desejo que ela reprimira desde Thomas. Sensual, proibido, como o roçar de presas na pele. Eu me sinto quebrada, confessou ela, virando-se em seus braços para encará-lo. Seus olhos violeta encontraram os dourados, e ali, no reflexo de um espelho próximo, viu não fraqueza, mas força. Curvas grávidas como símbolo de vida, não vergonha. Meu corpo, minha escolha. Tudo foi torcido em arma contra mim. Como posso ser a chave para algo maior? Ele traçou o contorno de seu rosto com o polegar, o toque enviando faíscas através dela. Porque o amor transforma monstros, Elara. Eu sou rei há 300 anos, amaldiçoado a uma matilha fragmentada pela ganância humana. Seu sangue pode renovar o tratado, curar isso, mas requer um pacto. Sangue, memória e coração. Seus lábios se aproximaram e desta vez o beijo foi mais profundo, uma dança de línguas e respirações ofegantes que a fez se derreter contra ele. Suas mãos exploraram as costas dela com reverência, acendendo um fogo que combatia o frio de suas inseguranças. Mas o momento se quebrou com um rugido distante, não da floresta, mas de um mensageiro que irrompeu no salão. Ofegante, meu rei, espiões de Harlan foram capturados na borda da floresta. Eles trazem notícias.
O duque alia-se aos caçadores de prata, rompendo o tratado antigo. Eles marcham com ferro encantado, visando o ritual da lua cheia para nos erradicar. Thorne rosnou, as presas alongando-se brevemente, mas seus olhos não deixaram Elara. Então a caçada final começa. Seu pai teme o que você representa. Uma ponte que ele não controla. Ele a apertou mais, o corpo tenso contra o dela. Fique comigo no ritual. Seu sangue selará nossa união, despertando poderes que nem ele pode quebrar. Mas o preço pode custar sua mortalidade. Elara tremeu, o dilema rasgando-a. Mortalidade por imortalidade, solidão por laço eterno. O bebê chutou, como se escolhesse, e nos espelhos ao redor, visões dançavam. Uma matilha unida, um rei e sua rainha sob a lua, mas também sombras de traição, sangue derramado em casamentos forçados. Eu escolho lutar, sussurrou ela, beijando-o de volta com uma paixão que surpreendeu a si mesma. Não por vingança, mas por nós, pelo que podemos ser. Enquanto saíam do salão, o castelo pulsava com preparativos. Guardas afiando garras de prata, ervas sendo queimadas para rituais. A neblina da floresta se adensava novamente, carregando o cheiro de ferro e ódio distante. Elara caminhava ao lado de Thorne, não mais fugitiva, mas aliada, o trauma se transformando em armadura, mas no fundo de sua mente, o medo sussurrava. E se o amor fosse a maior maldição de todas? A lua crescente subia no céu, tecendo destinos em fios de sangue e desejo, enquanto o exército de Harlan se aproximava, prometendo uma confrontação que testaria não só linhagens, mas corações partidos. A lua cheia erguia-se no céu como uma coroa de prata derretida, banhando a floresta das sombras em um brilho etéreo que transformava as árvores ancestrais em sentinelas espectrais. O castelo de Luparia pulsava com vida selvagem. Guardas lobisomens em formas semi-humanas patrulhavam as muralhas, seus olhos amarelados reluzindo na neblina, enquanto o ar carregava o aroma de ervas queimadas e sangue fresco de feras sacrificadas. Elara caminhava ao lado de Thorne, o braço dele um escudo protetor contra o frio que se infiltrava pelas fendas das pedras. Seu ventre pesava mais a cada passo, o bebê se agitando como se sentisse a urgência do ritual iminente, um chamado primal que ecoava em suas veias. Os corredores labirínticos os levaram ao pátio da lua, um amplo círculo pavimentado com lajes de ônix polido, cercado por colunas entalhadas com presas e garras que pareciam se mover à luz prateada. No centro, um altar ancestral erguia-se, esculpido em osso de lobo antigo, com uma bacia rasa, onde o sangue seria derramado para renovar o tratado. Mira e os anciãos da matilha esperavam, vestindo mantos de peles tingidos de vermelho, murmurando encantos que faziam o ar vibrar como as cordas de um arco tenso. Elara sentiu um arrepio percorrê-la, não de medo puro, mas de uma excitação misturada ao terror, como se seu corpo soubesse que o nascimento e o pacto se entrelaçariam naquela noite. — Você está pronta? Perguntou Thorne, parando à beira do pátio. Seus olhos dourados a fitavam com uma intensidade que a desarmava, revelando camadas de vulnerabilidade sob a fachada de alfa implacável. Ele traçou o contorno de sua bochecha com o dorso da mão, o toque enviando ondas de calor através dela, acendendo o desejo que brotara no salão dos espelhos. O ritual exigirá tudo: seu sangue, sua dor, sua confiança. Se falharmos, Harlan nos destruirá, e o laço que desperta em você se perderá para sempre. Elara engoliu em seco, o peso de suas inseguranças pressionando como a neblina úmida. Anos de abusos na corte de Eldória a faziam duvidar. As noites em que seu pai a trancava, chamando-a de indigna, uma casca vazia sem herdeiros nobres. Seu corpo, outrora motivo de escárnio por sua magreza, agora carregava vida, mas ainda se sentia uma prisão de fraquezas. Eu temo não ser o suficiente, confessou, a voz rouca. Meu pai me quebrou, Thorne. Me fez acreditar que sou monstro por dentro, impura, indigna de amor, e se o ritual me transformar em algo pior? Ele a puxou para si, os lábios roçando sua testa em um beijo que era tanto consolo quanto promessa. Então eu te curarei com o meu. Seu sangue não é maldição, Elara, é ponte. Sinta.
Ele pressionou a palma contra sua barriga e o bebê chutou em resposta, uma onda de energia que os conectou. Um triângulo de vida, ancestral e nova. O toque dele era fogo contra o gelo de suas memórias, sensual e profundo, fazendo-a se arquear involuntariamente contra seu peito largo. Você não é sozinha. Eu sou o monstro que escolheu te proteger, não te possuir. Antes que pudesse responder, um rugido ecoou das muralhas. Os espiões haviam alertado a verdade. O exército de Harlan surgia na borda da floresta, tochas flamejantes cortando a neblina como lâminas de ferro encantado. Cavalos relinchavam, e os cães de caça uivavam, liderados pelo duque em sua armadura polida, o brasão do corvo negro brilhando como uma ameaça. Elara, saia dessa toca de bestas, ou eu arrasarei tudo! Gritou ele, sua voz amplificada pelo vento, carregada de ódio cego. Atrás dele, os caçadores de prata, fanáticos com bestas de prata e flechas envenenadas, formavam uma linha implacável, rompendo o tratado antigo em nome da pureza humana. Thorn rosnou, transformando-se parcialmente. Presas alongadas, olhos flamejantes, pelagem negra brotando nos antebraços. A matilha! Para as muralhas! Os lobisomens responderam com uivos que sacudiram o pátio. Uma sinfonia primal que fez o chão tremer. Mas Thorn se virou para Elara, a urgência em sua voz. O ritual agora. Seu sangue selará a defesa. Mira, prepare a taça. A curandeira assentiu, cortando a palma de Elara com uma adaga de osso curva. O sangue escorreu, vermelho vivo, pingando na bacia do altar. Thorn cortou a sua própria mão, misturando gotas escuras ao dela, e o ar explodiu em luz prateada. Memórias ancestrais despertando como fantasmas. Elara viu flashes. Victor Draven selando o pacto. Mães lupinas dando à luz sob luas cheias. Maldições de solidão se quebrando em uniões de sangue. A dor a dobrou, mas Thorn a segurou, seus lábios capturando os dela em um beijo feroz, infundindo força. Juntos, murmurou ele contra sua boca, o gosto metálico de sangue se misturando ao desejo. Enquanto o ritual se completava, o exército de Harlan atacou. Flechas choveram sobre as muralhas, mas o pacto ativou uma barreira sutil. Vinhas da floresta se ergueram como garras, enredando os invasores, enquanto os lobisomens saltavam em formas bestiais, rasgando armaduras com presas e garras. Harlan cavalgava à frente, espada erguida, mas parou ao ver Elara no altar, o ventre contraído em uma contração súbita. Monstro, você se aliou a eles? Eu te criei para a glória, não para essa abominação. Elara se ergueu apoiada em Thorn, o poder ancestral fluindo em suas veias como fogo líquido. Seus olhos violeta brilharam com uma luz lupina, e ela gritou de volta, a voz ecoando como um uivo. Você me criou para ódio, pai. Mas eu escolho vida. Esta criança é ponte, não mancha. Seu tratado quebrado acaba aqui. Uma onda de energia irrompeu dela, ativada pelo sangue misturado, repelindo os caçadores como uma maré de sombras. Os cães de Harlan se voltaram contra ele, enlouquecidos pelo cheiro primal, e o duque caiu, ferido, seus homens recuando em pânico. No altar, as contrações de Elara se intensificaram, o ritual acelerando o nascimento. Thorn a deitou nas peles preparadas, suas mãos guiando o processo com uma ternura que contrastava sua ferocidade. Empurre, minha rainha. Ela vem. Horas se fundiram em um borrão de dor e êxtase, suor perolando sua pele, o ar carregado de gritos e uivos vitoriosos. Finalmente, um choro agudo rompeu a noite. Uma menina com tufos de cabelo negro e olhos que piscavam entre violeta e ouro, uma alfa verdadeira, herdeira de duas linhagens. Elara a pegou nos braços, exausta, mas radiante, enquanto Thorn se ajoelhava ao lado delas, lágrimas traçando sulcos em seu rosto marcado pela batalha. Ela é perfeita, sussurrou ele, beijando a testa da criança e depois os lábios de Elara em um selo de amor eterno. O trauma de anos passados se dissolveu como névoa ao sol. Nas cortes de Eldória, ela fora invisível, quebrada. Aqui era rainha, aceita em sua totalidade. Corpo, sangue, desejos. O castelo de Luparia,
outrora prisão sombria, agora refletia sua alma, forte, entrelaçada com a natureza selvagem. Harlan, capturado e acorrentado no pátio, foi forçado a testemunhar. Você destruiu tudo, cuspiu ele, mas Elara o fitou com piedade, não ódio. Não, pai, eu me curei. O tratado renova-se em nós. Com um gesto de Thorn, ele foi exilado para as colinas, uma maldição de solidão o seguindo, o preço de sua traição. Sob a lua minguante, a matilha uivou em celebração, uma família unida. Elara, aninhada nos braços de Thorn com a filha entre eles, sentiu o peso se transformar em asas. O amor proibido florescera em laço indissolúvel, curando monstros literais e figurativos. A floresta sussurrava aprovações. E no horizonte, um novo amanhecer prometia paz, forjada em sangue, memória e um coração finalmente inteiro.